Gigantes na Bíblia. Uma das primeiras menções dos gigantes na Bíblia está em Gênesis 14. No 14º ano de Quedorlaomer e os reis que estavam com ele vieram atacar os Refaim em Asterote Carnaim, os Uzins em Ram, os Emins em Xavé, Kiriataim e os Oreus em suas montanhas de Seir. Então eles voltaram e chegaram a Emishpat, isto é, Kadesh, e atacaram todo o país dos Amalequitas, e também os amorreus que habitavam em Razon Tamar. Gênesis 14, 5, 7. Os gigantes amorreus eram descendentes de Canaã, neto de Noé. Em Amós 2, 9 a 10, diz que o amorreu era como a altura dos cedros, e ele era tão forte como os carvalhos. Emim, que significa terror, está descrito em Deuteronômio 2, 10 a 12. Os Emins eram um povo tão grande, numerosos e alto quanto os Anaquins. Eles eram considerados gigantes, mas os moabitas os chamavam de Emim. Os Uzim ou Zanzumim também eram chamados de gigantes no mesmo capítulo que os Emim, e com as mesmas descrições. Os Uzim viveram na terra de Amon. Refaim. O termo mais comum usado para descrever gigantes na Bíblia é Refaim, que pode referir-se a um determinado grupo de pessoas, ou pode ser um termo que simplesmente significa gigantes. Deuteronômio 3:11. Nephilim. Os Néfilins eram fortes e suas cidades eram fortificadas e muito grandes. Eram descendentes de Anak e foram mencionados em Números 13, 32 a 33, como da terra de Canaã. Os Anaquins, eles foram talvez os mais conhecidos dos gigantes que habitavam a terra de Canaã na época do Êxodo. Eles faziam parte dos Nefilins. Se os Nefilins simplesmente se referem a gigantes em geral, então os Anaquins são apenas considerados gigantes, em Números 13, 33. Assim os amorreus e outros gigantes também seriam Nefilins. Se Nefilim se refere a uma tribo de gigante em particular, então os Anaquins faziam parte dessa linhagem. Em Números 13, 22, afirma que Aimã, Serai e Talmai eram descendentes de Anak. Anak era filho de Arbá, Josué 15, 13. Pouco se sabe sobre Arbá, a cidade de Hebron, onde Abraão, Isaac e Jacó se estabeleceram e foram sepultados. Também se chamava Kiriat Arbá. Arbá era o maior homem entre os Anaquins, Josué 14, 15. O pai de Anak, Josué 15, 13, 21, 11. Kiriat Arbá também era chamado de Manre, em Gênesis 35, 27. Manre era um amorreu, aliado de Abraão, Gênesis 14, 13. Este homem possuía algumas árvores pelos quais Abraão se estabeleceu, e em algum momento parte de Hebron tornou-se sinônimo de seu nome. Yehoshua ou Josué travou várias batalhas com os Anaquins e os amorreus. Por fim, ele exterminou os Anaquins das montanhas de Hebron, de Debir, de Anabe, de todas as montanhas de Judá e de todas as montanhas de Israel. Josué os destruiu totalmente com suas cidades. Nenhum dos Anaquins ficou na terra dos filhos de Israel. Eles permaneceram apenas em Gaza, em Gate e em Ashdod. Golias. Golias era de Gate, que por acaso era um dos 3 lugares onde os Anaquins permaneceram, de acordo com Josué 11, 21, 22. É possível que Golias fosse descendente dos Anaquins, que se misturaram com a população filisteia naquela área. A maioria das traduções segue o texto massorético listando sua altura de 6 côvados e 1 palmo, aproximadamente 3 metros. No entanto, a NE Bible coloca Golias em quase 2 metros. A razão disso é que o texto massorético difere de alguns textos antigos, incluindo a Septuaginta e um antigo manuscrito encontrado entre os manuscritos do Mar Morto rotulado 4 Quesam, que lista a altura de Golias como 4 côvados, aproximadamente 2 metros. A Bíblia menciona mais 4 gigantes filisteus que eram parentes de Golias, da região de Gade. Em 2 Samuel 21, 15 e 22 e 1 Crônicas 20, 4, 8 fornecem relatos detalhados desses gigantes. Os valentes de Davi mataram o gigante chamado Ishbi-Benod, Sapá ou Sipai e Lami, bem como o gigante sem nome com 6 dedos em cada mão e 6 dedos em cada pé. Cada um desses homens poderia ter descendido do restante dos Anaquim que sobreviveram na região de Gate, Gaza e Ashdod. Josué 11, 22.
Og, o rei de Baxã, que a Bíblia afirma ser o maior gigante. Possuía 9 cúbitos, aproximadamente 4 metros. Lutou contra Moisés e seu povo e era um gigante não circuncidado e sobrevivente do dilúvio.